Então, olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trazemos o nosso primeiro vlog de Natal, que de Natal não tem nada, porque eu queria fazer num dia em que eu não trabalho de manhã cedo para poder aparecer aqui com uma pijama de Natal, mas não dá, né? Tive que trabalhar às 6 da manhã, já dei dois treininhos, entretanto fiz um pequeno almoço e decidi fazer uma panqueca gigante de pera, que ficou muito densa a massa, coloquei muita goma xantana, era menos um bocadinho, mas a textura depois de estar cozido está tipo impecável. Hoje é o primeiro vlog outonal, porque vamos fazer finalmente as decorações de Natal. Não, eu não fui a pessoa que fiz no dia 1 de novembro e também não fiz nos dois primeiros fins de semana. Vou fazer agora quinta-feira, hoje é quinta-feira, a minha mãe vem cá de tarde e vamos então fazer as decorações. Compramos umas coisinhas na semana passada. Pá, nós tentamos sempre não comprar, porque nós temos muitas decorações, mas a minha mãe não resiste. Ainda por cima abriu agora recentemente a Pepco aqui à beira de... Não é aqui, mas foi na Várzea, à beira do nosso campo. Ela foi lá, gostou umas decorações rosa, então... Yeah, vai ser uma arvorezinha rosinha, muito fofa este ano. E tem ali as decorações, vou-vos mostrar tudo também. Para quem tiver interesse, compramos muita coisinha. Mas lá é baratinho, por acaso. É bastante em conta. Muita decoração vamos utilizar do ano passado, ou de anos anteriores, neste caso, branca. Vai ser mais ou menos branca, com prateado, com rosa. Entretanto, comecei a ler este livro por indicação da minha amiga Nicas. Para quem não sabe, nós temos um podcast de filmes e livros, ok? E séries. E já estou aqui, aliás, já avancei mais um bocadinho porque eu tenho lido também no Kindle, estão a ver? Tipo, eu basicamente vou lendo, por exemplo, na cama leio este, se não tiver a fazer mais nada, estiver sentada, leio no livro, depois se estiver a comer, como foi o caso agora de manhã, leio aqui para não sujar e ser mais fácil passar as páginas, que é só tocar, estão a perceber? Por isso eu vou intercalando entre um e o outro, pelo que me dá mais jeito. Por exemplo, se eu tiver que sair de casa e quiser ler, imaginemos que vou a uma consulta ou assim, levo o Kindle porque pesa menos. E é mais prático e também não estraga com o transporte, estão a perceber? Mas opá, o livro por acaso é muito fixe, estou a gostar mesmo muito. Isto é um romance, para quem gosta, é um romancezinho. É o segundo livro que eu estou a ler da Taylor Jenkins Reid, acho que é assim que se diz, e tenho que admitir que estou a gostar bastante. O primeiro que eu li foi O Sete Maridos de Evelyn Hugo, gostei mesmo muito, agora estou a ler este. E este é emprestado pela Nicas e eu estou a considerar comprar um físico mesmo dela para ter a minha estante também para ler. Mas pronto, vou editar o vídeo que tenho para lançar hoje, é quinta-feira, por isso vou lançar um vídeo de meal prep. Neste momento que vocês estão a ver este vídeo, o meal prep já saiu, por isso se tiverem interesse é só ver no meu canal. É um meal prep muito, muito bom. Vou editar para lançar hoje, fazer o thumbnail e tudo mais, ver se consigo adiantar agora de manhã. Depois vou fazer um treininho. Volto para casa, faço o almoço, porque tenho que fazer o almoço para a minha mãe, para o Bruno e para mim. Para nós três. E fazemos depois as decorações de Natal. Bora lá! Então, já tenho o vídeo quase tudo editado. Ontem consegui adiantar algumas coisas, o que é bom mesmo, porque hoje não vou ter grande tempo para editar mais, por isso vou agora fazer um treino de costas e a seguir volto para acabar mesmo a edição. Fica terminado, faço o thumbnail e ponho já tudo online, que é muito mais fácil, e agendo para o vídeo sair logo ao final do dia. Por isso vou agora fazer um treininho, vou levar o meu livro comigo, vou levar em Kindle, lá está, para ao fazer o cardio ler um bocadinho, porque tenho feito escadas e as escadas não dão muito jeito para ler, eu se calhar vou para a bicicleta, mas é. E pronto, e isto está muito perto, peço desculpa, está... tenho que esticar muito o braço, mas pronto, vamos lá treinar. Treino feito! Treino feito! Vou comer agora uma pós-treino, estou cheia de fome. E para quem viu o vídeo do unboxing da Prozis, viu que eu encomendei finalmente a proteína de 2 kg de sabor a brownie e tenho a dizer que é um novo favorito. É o meu favorito. É tipo, é amazing. Este é o sabor a brownie, não, eu quero de brownie, porque aquilo, eu faço como? Vou-vos mostrar como é que eu faço. Eu basicamente faço agora um bolinho de micro-ondas, porque fica menos enjoativo do que creme. O creme em si fica bastante enjoativo, parece que ao cozer fica menos doce, I don't know, e fica tipo, fenomenal. Por isso, eu basicamente uso uma scoop disto, desta proteína de sabor a brownie. Podem fazer com uma sabor a baunilha também, fica sem sabor a brownie, fica com baunilha, metem canela, amendoim e tudo mais, também fica amazing, by the way. Mas pronto, vou fazer com a de brownie para vos mostrar. Depois, eu uso creatina porque é uma suplementação que eu tomo, mas não é obrigatório, não vai fazer diferença nesta receita, ok? Farinha de arroz de sabor a bolacha, também não é obrigatório, pode ser sem sabor, ok? A bolacha vai adocicar ainda mais, não é? Depois, junto à água, só e mais nada, fica tipo creme e leva a cozer no micro-ondas durante uns segundos, ok? Porque se cozer demais fica muito seco e é entregável. Tem que ficar tipo meio úmido, como se fosse cru. Mas tipo, não tem mal ficar assim porque isto nem sequer leva ovo nem nada. Uma scoop, o cheirinho desta maravilha, digo-vos já que esta proteína é tipo... Surpreendeu-me muito pela positiva. E eu sempre adorei proteínas de sabor a brownie. Mas esta tinha receio porque, sei lá, eu esta não conhecia, não é? Eu já provei várias em amostras, que é muito mais fácil e de arriscar, digamos, não é? Mas neste caso não havia amostras.
Depois, a creatina, que não é obrigatório, não é? Não faz diferença na receita, a não ser que fica, a não ser o facto de ficar mais areosa, porque a creatina parece areia. 2 colheres de sopa rasas de farinha de arroz, de sabor a bolacha ou sem sabor. Ok? Aqui está tudo e vamos juntar água. E um bocadinho de água. Neste caso já não é preciso pôr pouquíssima quantidade porque não vamos fazer o creme. Ele pode ficar mais líquido, não tem problema nenhum porque isto é para levar a cozer. Eu gosto de meio termo, nem demasiado denso, nem demasiado líquido aguoso, digamos. Olha, assim acho que... Olha, hoje ficou na textura perfeita para fazer o bolinho. Que assim é um creme, vocês podem comer assim, mas assim é muito mais enjoativo. Cozendo um bocadinho... Oh, digo-vos, vou-vos mostrar já. Ora bem, vamos ver quanto tempo é que vou pôr a cozer. Aqui está o resultado final. Estão a ver? Cozi 30 segundos. 30 segundinhos. Eu vou usar a colher que usei para misturar. Mas estão a ver? E ele coze às voltas e depois fica assim, este creme pelo meio. Juntando tudo. Não fica seco. Fica tipo incrível. Parece um brownie ou um brigadeiro de colher. Olha para isto. Ah, que maravilha. Isto é só a melhor coisinha de sempre. Também coloco um bocadinho de banana por cima. Não é, Tobias? Que foi? Ai, estou a encontrar a minha dona. Vou pôr a bananinha. Estão a ver? E está aqui, pós-treininho. Maravilha. Isto é uma delícia. Observem. Está meio quente, eu sei. Mas está amazing. Isto com um bocadinho de banana. Isto para mim é das melhores refeições. Fica muito melhor meio cozido do que creme. Muito menos enjoativo. Parece que estou a comer mais, o que é incrível, por isso isto para encher e bebe-me toda. Mas pronto. Vou tratar de pensar no almoço que vou fazer, que tenho que fazer para todos, por isso estou aqui a pensar com os botões. Assim sim, e além disso, temos também meias. Aqui estão meias da Pepco. Custaram 3€ o pack de 2 e vou já usar para este vídeo. Deixa-me só cortar aqui este plástico aqui. São mesmo quentinhas. Estou a assar aqui dentro já. Diga-me lá que não é coisa mais fofa. Sentindo-me. Pá, gostava muito de fazer hoje receitas de Natal, mas hoje não consigo mesmo. Por causa das decorações e tudo mais, e como é um dia de trabalho. Se não fosse um dia de trabalho, eu conseguia na boa. Agora, sendo um dia de trabalho, eu tenho que trabalhar ao final do dia. Neste caso, ir dar a treinos ao final do dia fica um bocado complicado. Se não, fazia as decorações e depois logo a seguir fazer umas receitinhas. Mas fica para outro vídeo, outro vlog, não é? Prontinha, vou ver se trata agora do almoço. Ora bem, vou preparar o almoço. Vou fazer um franguinho na air fryer com umas batatinhas. Por isso, primeiro vou colocar o arroz a cozer. Vou temperar agora com um bocadinho de sal. É isso, Tobias? Vinho branco. Vou colocar a polpa de tomate. Um fiozinho de azeite, pimentão doce, misturar tudo, ou também colocar um bocadinho de alho, isto misturou-se por ele todo, ui, saltou, são as gotinhas da Prozis, uma folhinha de louro para pôr no meio, vou pôr isto na air fryer e cozer umas batatinhas com os brócolos. Batatinha a cozer com brócolos. Deixa mais um bocadinho. Ok, o frango já esteve na air fryer durante 20 minutinhos. Agora vou escorrer os brócolos com a batata. Vou adicionar aqui, ok? Será que é demais? Se calhar é um bocadinho demais. Olha! Cabe tudo, vai caber tudo. Vai! Vai tudo! Este passo é um obrigatório, mas eu gosto de levar a lourar um bocadinho na air fryer, percebem? Vou colocar um bocadinho de cebola. Laminada. Olhem só para este aspectozão. Agora mais um bocadinho na air fryer.
Mostra aí. Ah, não estou muito vermelha, por favor. Estás muito corada. Muito calor. Combinar com a t-shirt. Com a t-shirt. Estás um autêntico Rodolfo. Ai, Rodolfo é no nariz, pronto. Vamos lá, está tudo pronto. E o Tobias, é que os... O que estás a fazer, Tobias? O que estás a fazer? Está ele. Tobias! O que está a fazer? Muito lindo, olha ele ali. Ó, vou só mostrar, ui, as decorações que compramos na Pepco. Temos aqui esta pack de 5 bolinhas, assim, foi 3€. Hã? São pinhas, que se chama isto? Depois, estas aqui que são maiorzinhas, foi 2,5€ e vêm 6, bastante em conta. E finalmente, que esta é ainda mais barata, vêm 2 bolinhas e foi 2,5€. Estão a ver? Assim, vamos fazer então uns rosinha. Ah, e estes coisinhos bem fofos. Olha que coisa fofa. Ah, mega cute. Só menos este está bem com o coisinho metido. Estes aqui ainda temos que meter. Da nova caminha, Tobias. Gostaste? Foi! Que lindo! Vou-vos mostrar as duas fronhas que compramos na Pepco. Esta já tinha colocado, durante a semana coloquei, porque queria ver se ficava bem nas nossas almofadas. E a outra não coloquei para vos mostrar o preço. Foi uma fronha 5€. Olha, linda, dormir! Coisa fofa! Coisa fofa! Estás com muito sono da loucura que foi com a árvore hoje? É? Vou snackar. Snackar? Vou lanchar mesmo. Vou comer este pudim caramelo do... É, do Lidl, ok?
maçã com manteiga de amendoim, vou também colocar um bocadinho de canela e umas bolachinhas. As bolachas que eu estou a comer hoje são, esperem aí um bocadinho, são estas aqui do Continente Zero Açúcares. Ok, estou agora a fazer o jantar. Vou fazer só para mim, porque tenho pouco arroz. Eu para o Bruno estou a fazer aqui uma espécie de pizza que já vos mostro. E para mim vou fazer uma das refeições que eu fiz no meal prep que lancei recentemente, que é aquela mistura de legumes com ovos e arroz, porque tenho só um bocadinho mesmo de arroz, isto não é nada. Então o que eu estou a fazer aqui é um refogadinho de cebola, vou já adicionar os ovos, misturar bem, adicionar os legumes, o arroz e molho de soja para dar assim um saborzinho extra. Deixem-me só ver como é que isto está a ficar, que está a cheirar mesmo bem. What? Porquê é que eu não fiz isto antes? Oh my god, isto está amazing. Deixa-me só pôr menos para não queimar. Pronto, aqui estão os ovinhos. Vou adicionar então os legumes. Este tacho é horrível. Cruzes credo, cola tudo. Olhem para isto. Que valente caca. Ok, já misturei os legumes e o arroz. Está na hora de pôr o molho de soja. A receita completa, direitinha, está no meal prep. Jesus credo, isto parece imensa comida. Não tinha assim tanto arroz, é o arroz que eu costumo comer normalmente, acho eu. Mas temos aqui, então, este pratinho maravilhoso, super fácil. Vocês viram? Mega fácil. Bem, o Bruno estava em um filme na sala, por isso vim aqui despedir-me de vocês. Foi um dia muito bom e, opa, eu adoro mesmo estar a fazer Árvore Natal com a minha mãe. É uma tradição que nós temos, tradição, tipo, sim, obviamente que as pessoas normalmente montam, não é? A Árvore Natal, eu quero dizer tradição no sentido, tipo, fazemos sempre as duas juntas da mesma forma. Fazemos as duas juntas com a musiquinha de Natal de fundo e é todo um mood. E eu basicamente, pelo Deus, estava no momento em que a minha mãe chegou a casa. Não peguei mais no telemóvel praticamente. Não me lembro quando peguei. Foi mais no fim, quando tivemos a ver vestidos de casamento e tudo mais. Mas fora isso, estive a estar toda só com ela, só a fazer Árvore Natal, ali as decorações, uma com a outra. E é pá, para mim é sagrado mesmo. É mesmo incrível isso aí de casa relaxada para ir trabalhar. Porque no final do dia fui dar mais uns treinos. Acho que não passei aqui para dizer nada. Não passei aqui para dizer nada, mas basicamente no final fui dar uns treinos e depois voltei a casa para fazer o jantar. E está, agora estou. Oi. Está o... a criança. É das novas, pá! Este gato! Stop it, Tobis! Stop it! Stop it! Mas pronto, este foi o videozinho. Vou para a cama, vou voltar ao meu livrinho, vou-me deitar, lavar os dentes, lavar a cara. Preparar para ir para a cama que amanhã de madrugada estamos a pé, por isso, este foi o vídeo, espero que tenham se divertido, que tenham gostado e vemos então no próximo vídeo.